Saudações pessoal, meu nome é Adsep e sejam todos muito bem-vindos a mais uma análise aqui no canal e eu hoje tenho para vos trazer Assassin's Creed 3. Assassin's Creed 3 foi produzido, publicado e distribuído pela Ubisoft e lançado para PC, PS3, Xbox 360 e Wii U em 2012. Este jogo está dividido em duas linhas temporais, uma que continua a história de Desmond Miles no presente e outra que se passa na América colonial na era da Revolução Americana. Na linha temporal moderna, Desmond Miles, o seu pai e os antigos companheiros de viagem Sean e Rebecca encontram o templo da primeira civilização numa caverna de Nova York e têm como grande objetivo encontrar uma solução para contrariar os eventos do fim do mundo, porque há e tal fim do mundo de 21 de dezembro de 2012 e vamos aproveitar isso para meter no nosso jogo. Ai, nós aqui no Ubisoft somos mesmo muito influentes. Para isso, Desmond tem que reviver eventos passados presentes na sua linhagem genética e de início assume o papel de um dos seus antecessores, Atham, que assassina o patrono da Royal Opera House para roubar um medalhão importante para o desenrolar do enredo. Atham parte para as Américas, fugido, claro está, reúne uma equipa, tem relações com uma Índia e tal, acontecem coisas que não quero spoiler esta análise, nasce um jovem chamado Ratan Ageddon, ou Connor para os amigos, e a partir daí jogamos com Connor, pois a sua vila foi incendiada, a sua mãe morreu nesse incêndio e ele procura vingar-se de todos os malfeitores templários, porque sim, obviamente, que ele é um assassino. Esta análise vai estar dividida em 5 aspectos: gráficos, jogabilidade, longevidade, som e história. Comecemos pelos gráficos. Este jogo ocorre no motor Anvil Next, que parte do princípio que seja uma versão melhorada do Anvil Engine, usado na trilogia de Ezio, mas poucas melhorias são visíveis. Num primeiro impacto, os gráficos estão melhores e mais apelativos, com mais vegetação e agora com um sistema climatérico cíclico. Na maior parte do tempo, estamos na floresta e nas cidades de Boston e de Nova York. Todos estes locais são amplos, variados e nota-se que foi depositada uma boa dose de trabalho para recriar estes cenários. A nível técnico, as texturas deste jogo são boas, quando estamos numa perspectiva mais distante, ou seja, na terceira pessoa. Mas quando se focam em personagens ou em objetos, nota-se uma baixa resolução de algumas texturas e um baixo número de polígonos, principalmente nas extremidades dos membros superiores, mãos e dedos. As sombras são boas e de alta resolução, no entanto, nada de surpreendente quando se fala em sombras dinâmicas. Os sombreamentos são razoáveis e os reflexos idem aspas. No entanto, os fogos e as explosões são algo que fracos e pouco realistas, mas vá. Para um jogo com um mundo semi-aberto, está no geral bom. É de esperar que haja alguma repetição de NPCs, caso estejamos sempre muito atentos, mas um jogador mais distraído não nota muito essa repetição. Para além de humanos, também existem animais que devo admitir que estão bem representados e detalhados, se bem que eu gostava mais dos cavalos no Assassin's Creed Brotherhood e também no Revelations. Quero referir que a física neste jogo é bem básica, mas serve o seu propósito. E se vocês tiverem uma placa gráfica da AMD, esperem um jogo muito mal otimizado. A minha R9 280X, que tem basicamente o dobro da performance de uma GTX 560 Ti, a tal gráfica do secador, teve no geral um desempenho pior. Isto é inadmissível. Se soubessem usado a gráfica do secador para jogar Assassin's Creed 3. Mas bem, posto isto, a nota que dou aos gráficos de Assassin's Creed 3 é uma nota de 70. Não esperem uma jogabilidade muito diferente dos Assassin's Creed anteriores, porém esta está bem mais refinada. As animações sobressaem-se muito mais, os counters funcionam de uma forma impressionante e tudo parece agitar-se às mil maravilhas. Os controles estão bem mais simples, mais diretos e rápidos nos combates. Possuímos diversas armas corpo a corpo, umas maiores, outras mais pequenas, umas mais pesadas e outras mais leves. Possuímos um arco que nos ajuda na furtividade. Também temos granadas de fumo, dardos envenenados e uma pistola caso queiramos arrumar com um inimigo de uma forma mais rápida. Podemos nos proteger dos disparos dos nossos oponentes utilizando um inimigo como escudo humano e alguns dos nossos adversários têm que ser derrotados de uma forma específica, ou desarmando, ou empurrando, tombando, etc. O combate está de facto bastante melhor e no que toca ao free run, este é ainda mais elaborado e aperfeiçoado em relação aos jogos anteriores, mas também mau era.
Quero dar destaque à movimentação da personagem pelas árvores da floresta ou até nas vigas que dão suporte aos tetos dos edifícios. Já não se fazem sentir tanto os obstáculos no nosso percurso. No entanto, continua a existir aqueles espasmos que dá ao boneco de saltar para um sítio que nós temos a certeza que não foi para lá que apontamos. Algo que de início me deixou bastante reticente, mas depois fiquei a gostar bastante, foram as batalhas navais, pois neste jogo agora possuímos um pequeno navio e travamos batalhas bastante intensas nos oceanos americanos e até para os lados das Caraíbas, contra principalmente britânicos. Isso sim deixou-me bastante impressionado. Temos que nos adaptar às condições climatéricas, estar atentos ao fogo inimigo, usar diferentes tipos de munição dependendo da embarcação rival, etc. A sério, uma excelente adição. Num todo, a jogabilidade de Assassin's Creed 3 está bastante melhor, principalmente devido às animações do nosso personagem, tanto no combate como no freerun. Posto isto, a nota que dou à jogabilidade de Assassin's Creed 3 é uma nota de 80. Demorei cerca de 44 horas a terminar Assassin's Creed 3. Para além da campanha principal, fiz todas as missões secundárias, procurei alguns colecionáveis, fiz todas as missões navais, matei mais de uma centena de ursos e de início achei este jogo uma autêntica seca. O jogo é dos mais monótonos que já joguei, tem um péssimo ritmo, é desinteressante, os mapas são grandes, como referi anteriormente, mas para podermos fazer fast travel temos que explorar túneis das cidades de Boston e de Nova York para desbloquear os tais locais de fast travel. Para isto, perdemos mais ou menos 2 horas em cada túnel para nos facilitar a movimentação pelas cidades. Ou então, caso não queiramos fazer isso, podemos ir a cavalo ou a pé para os nossos objetivos, mas demoramos imenso tempo. Assassin's Creed 3 parece um jogo apressado no seu desenvolvimento. Basicamente encheram isto de coisas para fazer, mas sem um verdadeiro propósito ou sequer ser relevante. Para ganharmos dinheiro rápido, temos que levar uma espécie à extinção, porque se vocês quiserem poupar a biodiversidade, bem que têm que tentar decifrar o sistema de produção de recursos, de trocas e de crafting disponível na vossa homestead, que é uma vila que este Ezio Índio está a tentar fazer, onde há carpinteiros, há lenhadores, há caçadores, há mineiros, há alfaiates, há agricultores, a sério. É uma autêntica seca. Acho que prefiro levar os ursos quase à extinção e atenção que isto vem da boca de um bião. A única coisa que me deu um verdadeiro gozo de fazer foram mesmo as missões navais, porque de resto é um verdadeiro e real meh britânico. Só mesmo para mostrar ainda mais desprezo pelas colónias. Nem a campanha principal, nem as missões secundárias nos salvam desta seca. Posto isto, a nota que dou à longevidade de Assassin's Creed 3 é uma nota de 60. A banda sonora não é de todo má, é semelhante ao que estamos habituados a ouvir em Assassin's Creed anteriores, segue aquele padrão misterioso, eletrónico e divino quando se refere ao Animus, aos mistérios da primeira civilização e da Apple of Eden, e quando o tema é América colonial, a banda sonora já é mais instrumentalizada, com mais instrumentos de sopro, mais naturais, também para refletir a altura e o impacto que a colonização teve nas populações indígenas. Claro está que as músicas inspiradas nessas populações estão bastante presentes neste jogo. Porém, a única música que é verdadeiramente memorável é a música principal, mas também é de esperar porque é com ela que arrancamos o jogo. Em relação à sonoridade dos ambientes, está boa no geral. Quando estamos no meio da floresta, houve uma boa captação e reprodução desse tipo de ambiente mais natural, com diversas vocalizações dos animais como ursos, aves, veados, lebres, felinos selvagens, entre outros. O som do vento pelas árvores, até o som das passadas do Connor ou das galopadas dos cavalos pelos diferentes tipos de terreno. A sério, muito bom. Nas cidades ouvimos algo de semelhante, mas em vez de animais selvagens ouvimos pessoas a pregar os produtos dos seus comércios, conversas da população, o som dos tambores dos militares britânicos ou patriotas, etc. O voice acting é que deixa algo a desejar. As personagens parecem-me algo que mortas e sem carisma, com um péssimo lip sync, mas de ressalvar que as pronúncias são todas britânicas, dos diversos países do Reino Unido, e isso foi um pormenor muito bem-vindo. Também a população índia fala na sua língua própria, que não sei se é precisa ou não, porque nunca conheci um índio na vida, mas parece que todos falam como se tivessem a boca cheia de papas serelacmas. Mas pronto, deve ser assim mesmo a pronúncia.
Posto isto, a nota que dou ao som de Assassin's Creed 3 é uma nota de 70. A história de Assassin's Creed 3 reflete o que acho do jogo, uma autêntica monotonia. Tanto a história como a personalidade de Connor são muito desinteressantes. É um personagem que, se não existisse, não se perdia nada. É uma personagem que padece, vá, de falta de carisma. Mas isto pode ser devido a estarmos mal habituados ao Ezio. Possivelmente, um Assassin's Creed 3 assumindo apenas a personagem de Ethan seria mais interessante. Conhecemos personagens históricas como George Washington, Benjamin Franklin, Samuel Adams, entre outros, mas pá, todos eles muito pouco explorados. Não houve uma tentativa de replicar as suas personalidades. Há uma parte até que o Connor dá de mão beijada uma vitória quase impossível a George Washington, mas é feito de uma forma pá, tão arrogante, tão bruta, que só parece mal e ficamos com cara de parvos a ver aquilo. E a Ubisoft, como quis à força toda fazer um jogo com uma enorme longevidade, tornou a campanha deste jogo bastante lenta, com um baixo ritmo e, em muitas vezes, frustrante. As missões secundárias servem para encher chouriços, porém ficámos a conhecer melhor outras histórias de vida de habitantes da vila que se anda a tentar fazer. As duas únicas personagens interessantes são, sem dúvida, o Ethan e o Charles Lee. E mesmo assim, esses dois deixam algo que a desejar. E a história de Desmond é parva e o Desmond parece um adolescente em corpo de homem de 30 anos. Não tenho mais nada a dizer em relação a isto. E o que a Ubisoft quis dizer à força toda é que não houve fim do mundo de 21 de dezembro de 2012 graças ao Desmond. Epá, e é isto, muito fraco mesmo. Um mau final para a história de Desmond, a meu ver. Posto isto, a nota que dou à história de Assassin's Creed 3 é uma nota de 55. Passemos agora à nota final, que é fazer a média de todas as notas que fui dando ao longo desta análise. Por isso, a nota final que dou a Assassin's Creed 3 é uma nota de 67, um jogo que podia ser muito bom, mas a única coisa que se aproveita decentemente é a sua jogabilidade. Espero que tenham gostado desta análise, pessoal. Não se esqueçam de deixar o vosso gosto, partilhem com os vossos amigos, subscrevam e caso queiram comprar Assassin's Creed 3 ou outro jogo qualquer, já sabem, comprem na kingwin.pt e utilizem o cupom de desconto ATSEP. Um grande abraço para todos vocês e fiquem todos muito bem.